bunda da rede. Parece não. Ahá! É, a mulher misteriosa são várias mulheres, são as Maenades. E elas são, tipo, uma consciência coletiva. Essa aqui é a última que sobrou. Então, o escatou nadão já trouxe. Ficou aí. Resumindo a história das Maenades. Olha, Ed está um passo mais perto de entrar nas calcinhas da Rydia. Ah, chegou em Baron, deve estar acabando. Adoro, você quer bater. Você é nível 20, seu pai é nível 60 quase. Você quer comparar?
flashback no final, porque não pode deixar de ter. Robert, capital do Space! Nada isso, Teodoro. Sai daí, você não nem pertence a essa cena. Ó, diz o Nicholas. Ah, morreu uma manada de filhotes de cachorro. O Gomes tá sorrindo. Desarmar no sentido de deixar sem armas. Mas eu lembro que acho que era norte-americano e falou isso, que é realmente desmantelar. Alguém dá um tiro no Teodoro. Aê, tá acabando. Tá acabando. Acaba jogo. Porra! Acabou! Mas a última vez que eu joguei outra versão. Eu mudei de versão pra ver se melhorava. Não melhorou foi porra nenhuma. Eu acho que piorou. Nossa mãe, os pornôs de Edward estão com a Samara. Aff, menino. Ufa, sua linda. Sheila, verdadeira rainha de Fabu.
Yare, yare. Your birthday. Os quatro patetas já é bom. Ah, bom. Vocês gostaram de fazer coisa? Olha, mas aparece um slime. Como é que tá bom? Vato Dolo. A dinâmica deles é boa. Como eu falei, se esse jogo fosse um pouquinho melhor escrito, isso seria uma relação muito interessante. Ele tem uma relação muito interessante, mas por um pouco a só. Atena, isso tá mais legal, pelo menos, do que eu passar o texto. Sem pensar que a tela de destaque está melhor do que o final do jogo. Puta que pariu, que jogo ruim! Mas acabou. Vou desinstalar pra não ter risco de apertar o botão jogar de novo. Quero ser longe de mim. Ei, Itadaki Street versão final para 4. É muita tralha. Um cristal mononômico. Oh, fim! Acabou essa porra! O cara tão perto de escrito dessa porra. Acabou, chega, passa, tem alguma coisa pra fazer? Não. Tem que salvar, salva. Aê, ai, miséria ruim. Acabado aqui, ei, acabou. Acabou essa porra, não vou jogar mais não. Fui, até a próxima, obrigado aí por ter me acompanhado nessa bodega. Não tem mais o que dizer não, o jogo é ruim.